Tinha curioso para espantar aqui, vale curioso para espantar se há para não muita verdade, eu posso dizer a respeito dos monstros nem se possam, vamos dizer, o Pokémon. E nessa aqui, não é filho de um Pokémon, é uma variação dela, que é um Mega Blastoise, então se eu falar sobre Mega Blastoise, então venha para a vinheta. Blastoise se torna Blastoise, o Kamex. Ao Mega evoluir, ele vira Mega mais Pyro, Mega Blastoise. Aumenta deliberadamente o peso do corpo para poder suportar o recuo dos saltos de árvore que disparam. A sua altura, 1,60 m, seu peso 101 kg e 100 gramas. Sua categoria é Marisco. Sua habilidade é Mega Lançador. Ela ativa o movimento do pulso. Seu tipo é Água, sua fraqueza é Elétrico e Grama. Agradeço que esse vídeo aqui, se inscreve no inscrito, assista os vídeos até o final, até o próximo vídeo.